Brawler contra famosos, porra. Vaquinha contra famosos. Vai passar morto. Passou morto mesmo? Sem cabeça e os caralho. Mano, então um tiro pra finalizar, papo reto. Chamou o menino no squad, mostra o clip. Ah, não clipei não. Pô, jogando contra famoso, matou 17, carregou o time que matou 2 e não clipou. Eu postava vídeo até no canal. 1 milhão e loud. Porra, tá de sacanagem? Vai tomar. Cai, gelo. Calma, não para. Vem. Clica. Clica, cara!